Faculdade de Engenharia Agrícola, nesse ano também ela completa 35 anos, então ela vem propondo soluções para o desenvolvimento tecnológico rural, desenvolvendo novas técnicas, equipamentos, soluções, processos que melhorem a qualidade dos alimentos, melhorem a qualidade da produção, melhorem a qualidade de vida do produtor rural. Então também temos o viés social, o desenvolvimento de como melhorar a qualidade de vida desses produtores rurais, preocupação com o meio ambiente, qualidade do uso da água. Então tudo isso, a Faculdade de Engenharia Agrícola nesses anos, ela vem propondo essas soluções para melhorar o panorama rural brasileiro. A Unicamp, ela montou uma estrutura bastante adequada, principalmente pela Inova, que consegue fazer essa ponte de tentar levar o conhecimento que é produzido aqui em pesquisa da universidade para virar um produto, né? Por meio de patentes e também por meio de pontes com empresas para que elas consigam obter essas patentes, fazem esse diálogo. A universidade, ela completa nesse ano 50 anos, mostrando um grande caráter inovador, desenvolvimento de pesquisas, que retornam para a sociedade. É uma universidade que se mostra bastante ativa na sua produção, no seu corpo docente, nos funcionários técnicos, no desenvolvimento de equipamentos e soluções para melhorar a qualidade dos brasileiros.